Bem-vindos a mais um Pretzel Show, o programa semanal do Pretzel. É, aqui do meu lado está o Anderson Tomasi, de um programa especial... Pessoas reais. Vivem ou não? Pessoas reais. É. Passando por dificuldades. Esse é o tema de hoje. Não, pessoas reais e lendas, né? É, olha só. Quais são as pessoas reais? Quais são os filmes de hoje, cara? Hoje eu vou falar sobre O Regresso e Amor é Toda... Não, como é que é? Amor por Direito. Por Direito. Regresso, que é em caps lock. The Revenant! Não confundir com a comédia de 2009 sobre um policial zumbi, também chamado The Revenant. Sério? Sério. Conta a história do DiCaprio, como o Hugh Glass. Esse novo, no caso. Esse novo. Ele não é um zumbi não, mas ele volta dos mortos. Esse filme estrela o Leonardo DiCaprio, o cara que você conhece, aquele cara que nunca conseguiu um Oscar, mas tá lá tentando fortemente. Cara, o Leonardo DiCaprio já fez vários filmes que... concorreram a Oscars, né? E ele nunca ganhou, e ele não para de tentar, e tá enchendo o saco já. Ele concorreu a 5 Oscars já, 4 como ator e 1 como produtor. A última grande chance dele foi o Lobo de Wall Street. É, e ele berrou e tentou e se arrastou no chão. Mandou bem pra caralho. Nesse filme ele se arrastou no chão de novo, cara, e tá puto de novo e berra de novo. E talvez esse ano, cara, seja o ano do DiCaprio. Daqui a pouco a gente chega lá. Além dele está Ben, o Tom Hardy. É. Que fez... Onde ficou Hardy pelo Tom, então? O Tom Hardy tá com... Além do Regresso, ele tá no Mad Max também. Que tá concorrendo a 10 Oscars. E o Regresso a 12 Oscars, né? Ah, então o Tom Hardy escolheu bem a carreira dele, cara. O Tom Hardy mandou bem. Cedo. E ele queria... Putz, cara, ele ia fazer Esquadrão Suicida. Sim. E ele deixou quieto que ele ia fazer o Regresso. Porra, né? Olha, não, tipo... ele ia fazer os dois. Só que o Regresso ter essa parada de ser filmado todo com luz natural e daí... se estendeu um monte. E também tem o... Como é? Donald Gleeson? Donald Gleeson, que é o cara que... aquele ruivinho do... Ex Machina. Ex Machina. Ex Machina. E também, Star Wars, né? É, o nazi espacial do Star Wars, que dá o discurso lá e faz assim ainda e tudo. E também tem o Will Powder, que é o carinha do... Maze Runner. Olha só. O filme é dirigido pelo Alejandro... Nosso brother. O Alejandro I. Aí. Que ganhou o Oscar de melhor diretor ano passado pelo Birdman. E esse ano ele tentou de novo. Vamos lá, galera. Vamos tentar fazer um negócio. Ah! Pra ganhar Oscar outro daquele Oscarzinho lá. De melhor diretor ele ano passado, ganha, né? O filme conta a história do Hugh Glass, um cara que ele era tipo... caçador de peles. Caçador de peles, é. E, tipo, e a parada bizarra que ele sofreu assim que ele foi atacado por um urso, dito como morto por um parceiro dele, e a vingança dele se arrastando por muitos lugares. Ele foi deixado pra trás porque eles achavam que ele ia morrer, e ele sobrevive e vai atrás dos caras que largaram ele e mataram o filho dele. Então, esse filme é baseado em uma história real, mas ele é baseado num livro baseado na história real. Baseado numa lenda a partir da história real. Ah, então... Esse é o tipo de filme que... Em primeiro lugar, Leonardo DiCaprio tá animal. De novo. Tipo, tem outros filmes... Eu sei que tu é meio beat com o DiCaprio, porque ele se esforça muito. E tu acha isso ruim, não sei como. Mas tudo bem. É porque transparece, é foda isso, mas, cara. Não fica do natural. Mas ele tá lá tipo... Ele, tipo, é o DiCaprio fazendo cara de brabo, não é o Hugh Glass fazendo cara de brabo. Sei. Daqui a pouco a gente vai falar mais sobre os atores e tal. É. Mas primeiro eu queria dizer que, apesar de o DiCaprio e o Tom Hardy estarem muito foda, o grande astro do filme é o diretor. De novo, assim como ele fez em Birdman. De novo, o diretor, ele usa um jeito tão específico de filmar que... Tipo, o filme acaba, ele acaba roubando o filme pra ele, mais do que dividindo com... Pois é, e um tempinho depois que esse filme saiu, teve também um vídeo lançado na internet, que era The Revenant vs. Tarkovsky, que é um diretor russo, que faz filmes bonitos pra caralho também, e tipo, e as cenas do The Revenant são basicamente cópias. Absurdamente cópias. É, então daí é que tá, verdade, né? Tipo, será que era uma homenagem ou será que tipo, o cara chupou da fonte, né? Assim, né? Mas de qualquer forma o filme é lindo pra caralho, tipo, então, a direção é sensacional filme, mesmo. Como tipo... a gente falou antes, o filme foi todo feito com luzes naturais.
E só de pensar nisso eu já fico cansada. Tipo, ainda mais lá onde eles filmaram, tinha algumas horas de sol só por dia. Eles tiveram que terminar, de tipo, começou a derreter a neve, porque tava chegando o verão nos Estados Unidos, e eles tiveram que terminar a gravação na Argentina, porque eles fizeram um filme, não tipo, ordem quebrada, que nem todo santo filme faz pra economizar, certo, não. O Alejandro queria gastar 7 milhões a mais, assim, falou pra galera, não, cara, tem que ser gravado em ordem cronológica. E daí, tem uma hora no filme que acontece uma avalanche, que obviamente ele não quis fazer uma avalanche de CG, então ele provocou uma avalanche de verdade. Tem uma cena do filme que é um take maior, que eles estão saindo da água e tal, bem no começo do filme. Só essa cena ali levou semanas pra ser feito por causa de todo o ensaio que eles fizeram. E... os atores interagindo e tal. E o Leonardo DiCaprio, que é um vegetariano, assim, sabe, fervoroso. Confirmado, fervoroso, ele comeu um fígado. Então, o porque supostamente o fígado de mentira feito de geleia era muito gelatina. Falso. Gelatina. Ele comeu um fígado de gelatina num dia e daí ele falou, ele assistiu a cena depois e falou, não, tem que fazer de verdade. É, daí deixaram no filme tipo a cena que ele come a parada e gospe, assim, isso. Sei lá, né? Vai saber. Tecnicamente falando, o filme é sensacional. Incrível. Sério, tipo, todo esse negócio da direção que o Andy comentou aqui, pô, só isso já vale ver. Já vale a pena ver pelo esforço do caralho que a equipe, tipo, da direção desempenhou pra fazer o negócio, assim. A história, aí eu achei animal. Se tu não vai assistir pelo diretor ou sabendo alguma coisa sobre ele, tipo, se tu só sabe a sinopse e tu acha que é uma história de vingança, tem grande chance de se decepcionar, porque não é um Kill Bill na neve. Não. Sabe, é tipo um filme mais sobre a jornada do homem regressando. Na real, esse filme tem vários temas, não só vingança, né? Tem tipo, que na natureza, o animal mais perigoso é o homem. Ah, e tem também, tipo, coisas religiosas no meio. Sobre, tipo, toda a temática de Deus, o poder de Deus, a vida das pessoas, o que fazer, não sei o que, a espiritualidade, os indígenas e como eles enxergam e a vida e tal. E tem uma parada também de eles quererem tratar os indígenas de um jeito mais respeitoso do que Hollywood geralmente faz, assim. Eu achei bem legal. É uma coisa bem importante pra eles. Eu achei bem legal. Uma coisa que eu gostei bastante do filme é que ele me colocou naquele ambiente, assim. Eu fiquei tenso e eu senti, apesar do calor absurdo que a gente tá aqui, teve horas que eu, não que eu senti frio, mas que eu sentia aquela tensão, aquela do frio absoluto. O assim, que eu achei muito massa do filme, cara, foi aquela paranoia que eles têm de estar andando na floresta e estar com medo dos índios chegarem, tá ligado? Era uma coisa que dava pra sentir muito no filme, assim, tipo, parece o cara tá... que eles estavam sendo observados. É, isso eu achei muito massa, cara. Na hora que... com o contato do DiCaprio com a natureza também, quando ele encontrou os animais e tal, eu achei bem foda também, sabe? Tipo, eram coisas que a gente falou, tipo, tu se sente muito no lugar, sabe? Eu achei que isso é um mérito muito foda do filme. Sim. Tom Hardy, cara, porra, ele é um bicho assim que... ele é muito foda. Ele é muito foda. Só que teve vários momentos nesse filme que... eu achei meio ruim a atuação dele, no sentido que ele tava fazendo a voz do Bane. Your punishment must be more severe. Muito, assim. Eu não senti isso, cara. Em vários momentos eu tava tipo, porra. Não, onde tá errado? Meio... onde tá errado? Fora. Onde tá errado? Isso me tirou um pouco do filme, tá ligado? Dá pra entender então, de onde que ele vem, sabe? Então, pois é, tu achou que ele era um babaca, filho da puta mesmo? Não, ele era só um... porque, tipo, ele tá seguindo a linha de raciocínio dele, ele tá sendo coerente com a vida dele, assim. Sim, tipo, ele é um fruto da vida que ele teve, sabe? Ele não é um cara babaca. Porra, por ele, ser babaca. Ele é, tipo, escalpelado, todo fodido. E ele sabe que... Tom Hardy lives a hard life. Ele sabe que se ele ajudar o DiCaprio, provavelmente... a única coisa que vai acontecer é mais gente se fuder, assim. Sim. Toda a temática do filme é sobre essa, o que o DiCaprio enxerga como vingança e a motivação que ele tem pra ir atrás, né? Tipo, a temática principal ali da parada. E eu achei muito palha uma hora do filme que tem no trailer também, que tá o DiCaprio sentado do lado de uma fogueira, arranhando numa pedra. Fitzgerald killed my son. E tipo, cara, não, tu não entendeu isso vendo o filme. Tu tem que fazer uma cena do DiCaprio arranhando na pedra. Eu achava isso também, quando eu vi o filme eu achei isso. Mas depois, procurando informações, tipo... críticas e pessoas comentando, teve um monte de gente que falou que não sentiu que o DiCaprio tava querendo se vingar. Tipo, não sentiu que a principal motivação dele ter sobrevivido era pra matar um cara. E cara, isso é uma coisa pra gente extremamente óbvio no filme, mas não pra todo mundo, aparentemente. Pois é.
E outra coisa... sobre o que a gente tava falando antes, a direção é incrível, assim, é muito foda e é muito específica. Só que ela, pra mim ela é tão incrível que incomoda um pouco. Então, nessa cena que eu tava falando antes ali, que eles ficaram semanas filmando e foi toda ensaiada, num take só ao longo e tal, tipo, dá pra ver que pra usar esse formato eles acabaram meio que comprometendo outros aspectos da cena, assim. Tipo, não mostrando as pessoas que estão falando em alguns momentos, ou tipo, sendo absolutamente coreografado. É, daí perde um pouco a naturalidade, né? Então, os caras estão tipo, no meio da floresta discutindo um plano e tá todo mundo, sabe, concentrado em coisas demais. Eu recomendo extremamente ver esse filme por tudo que a gente falou, mas mesmo que tu não se atraia pela história ou discorde alguma coisa que a gente falou, sei lá, mas só pelos aspectos técnicos de ser lindo, tipo, um dos filmes mais bonitos que eu já vi na vida, assim, é incrível. Ah, ele é muito, muito bonito, bom. Cara. Isso que é bizarro, né? Porque, tipo, é um filme feito com luz natural, ele é bonito pra caralho. É, sobre tipo, paisagens naturais e com luz real. Ele tipo, uau, então quer dizer que a vida lá fora do meu quarto é bonita, só que... Quanto nota hoje? Cara, eu vou dar... 4. 4 pretzels? 4 pretzels. Eu achei, tipo, muito foda ver, tudo mais. Daí, só que tem esses pequenos probleminhas, saca? Tipo, ele é tão ensaiado que de vez em quando fica meio estranho de ver. E o DiCaprio me quebra um pouquinho. Vou dar 4 pretzels também. Mas eu recomendo pra caralho ver, cara. Sério, tipo, é uma coisa que tu tem que estar obrigado a ver, assim. É obrigado a ver. Então é isso aí, no próximo bloco a gente vai falar de... Amor por Direito, com a Julianne Moore e... Ellen Page. É, também conhecido como Freeheld. Hey, can I have your number? Hello? It's Stacy from Volleyball. Listen, I can't talk right now. Hey, go right ahead. Just your run-of-the-mill double homicide investigation. Shut up. Can I call you later? You got a date? Yeah, I do. Amor por Direito, também conhecido como Freeheld, filme estrelado pela Julianne Moore, que você deve conhecer daqueles filmes, sabe, com aquele cara chamado Hannibal. Não, e ela fez um filme só do Hannibal. E ela acabou de ganhar o Oscar de melhor atriz pelo Still Eyes. Também estrelando o Michael Shannon, que é um cara que paga altos pau, porque eu acho que ele tem um potencial do caralho, mas ele ainda não chegou lá. Michael Shannon já concorreu ao Oscar e ele é muito foda. Acabei de ver um filme dele que é Take Shelter. Shelter. Como é que é o nome em português? O Abrigo? É bem legal. Então, cara, eu acho que ele é muito foda porque tipo, ele tem uma intensidade na cara dele, na fala dele, que é muito foda, assim. E ele é um cara que, como a gente tá falando do DiCaprio, a gente viu ele em milhões de filmes já, mas ele consegue mudar a fisionomia dele pra cada papel. Então ele fez o... Ele era o General Zod no Super-Homem, no Man of Steel. Ele também fez Boardwalk Empire como um policial lá na época da Lei Seca nos Estados Unidos, bem foda. Também tem a Ellen Page, olha só. De Juno? De Juno, de também, aquele outro filme, sabe qual? MeninaLá.com. Também, tem aquele outro filme dirigido pelo James Gunn, sabe qual? Qual? Super. É, tem a cena de estupro de uma mulher com um cara. É dirigido pelo James Gunn? Uhum. É, aí que tá, olha só. Então, e é também tem o Steve Carell, né, cara? O cara do The Office. O cara do Virgem de 40 anos. Do Big Short, que a gente acabou de falar, do... Como é que é? O Grande Aposta. Grande Aposta. Do Foxcatcher. Esse filme foi dirigido pelo Peter... Solette. Pois é, um cara que fez dois filmes que... Pô, eu não sei se fizeram muito sucesso no underground, mas eu nunca tinha ouvido falar, não, sinceramente. É. E ele fez isso agora aí, com esses atores famosos. Então quer dizer que ele tá começando a rolar uns projetinhos maiores, assim, né? Tinha uma outra diretora que ia fazer esse filme, que é a mesma diretora do Crepúsculo. E ela participou de toda a produção do filme, e quando chegou mais nos últimos estágios, antes de começar a filmar, ela caiu fora e daí chamaram ele. Ah, tem um fato legal também, que esse filme, a diretora de fotografia é a mesma do... Creed, Marisa Alberti. É, então. Esse filme, ele é baseado num documentário que é baseado na história de uma mulher que viveu... Sim, o documentário de 2007 tem o mesmo nome também, que é Freeheld. Pois é, isso é muito estranho, ele né? Que, tipo, ele concorreu ao Oscar, esse documentário. Ganhou, né? Academy Winner, Academy Short Documentary Winner. Acho que sim. É. Mas ele concorreu em 100 festivais pelo mundo. 100. If you could have anything, what would it be? What's your dream? A house, a dog, a woman I love, loves me. Me too. O filme conta a história da... Leslie Esther. Que é uma mulher que trabalhou há 20 e poucos anos como... na polícia.
de New Jersey. Com, e ela tem como parceiro o Michael Shannon. E a certo ponto ela se apaixona por uma outra mulher e elas vivem juntos por 6 anos. E ela descobre que tem câncer, já descobre em fases terminais e ela tá morrendo. E a, o mote do filme, documentário e tudo, é porque a parceira dela não tem direito à pensão, como todos os outros esposas ou maridos das pessoas que trabalham na polícia têm. É. Porque ela era do mesmo sexo, só por isso. Isso. E elas têm uma união estável, comprovada, que é mais difícil de comprovar do que o casamento nos Estados Unidos. Uhum. E o filme daí, tipo, retrata toda essa batalha judicial, pelo menos a última parte, assim, enquanto ela tá lá sofrendo na cama. Wait a second here. This domestic partnership thing is new. Kind of like the idea of you as a kept woman. What's the matter? I don't know. I think you pulled a muscle. Well, you get it checked out? Yeah. Pontos positivos, a Julianne Moore também se dedicou esse filme. Cara, pra caralho, passou maquiagem pra caralho e eu achei muito foda. Não, que... a Julianne Moore, ela é muito magra e ela deve ter perdido bastante peso ainda. Pra sim, eu achei animal que tipo, ela que tá tu pegou foto da Leslie antes do tratamento, tipo, fizeram o mesmo cabelinho e tudo assim, tipo, ela, tentaram deixar ela parecida, porque a Julianne Moore é uma mulher assim, mesmo bem apessoada, tipo, né, cara? Mesmo... Então, é. Cara, a Julianne Moore tá... Então, daí, tipo, eu achei muito massa também a transformação dela, que quando ela pega o câncer, quando ela descobre que ela tem câncer, daí tipo, e ela vai ficando deteriorada com a doença, tipo, a voz dela muda muito, assim, sabe? Ela começa a falar rouca, assim. Pô, controle de voz, e, tipo, foda, sabe? E... Outro cara que tá muito bom de novo é o Michael Shannon. Que tu pega sete em um momento em que ele tá sendo meio babaca, e um momento que ele se torna legal e tu... torce contra e torce a favor dele, bem do jeito que sim. Eles queriam, assim, é animal. Sim, e eu acho legal dele que, como eu comentei antes, que ele tem essa intensidade e tal, só que, como ele não é um cara boa pinta, ator de Hollywood, tipo, ele passa a imagem, tipo, de homem comum, assim, tá ligado? Isso cara, eu acho muito verdade, legal dele. Assim. É, um cara comum que tá lá na situação, eu acho muito massa isso dele. Quem mais tu acha que teve uma atuação legal? Porque teve a Ellen Page... Cara, sabe o que eu acho bizarro nesse filme? Que a Ellen Page teve uma atuação que parece legal, mas ao mesmo tempo, parece que ela e a Julianne Moore não tinham química nenhuma. Assim. Não, até... Já parecia que elas eram um casal overall. Nossa, até porque o começo do filme mostra a primeira... Nossa, provavelmente não é a primeira vez, mas... A primeira vez do filme que ela resolve sair fora no encontro de uma guria que ela conhece e tal. E é muito estranho porque... Supostamente rolou uma química absurda ali. Porque elas se ligam e a Julianne Moore fala, não, porque tô legal pra caralho, vamos sair de novo. E fica pensando... Tá, o não... que aconteceu pra ser tão legal? É, eu não vi isso. Tipo, elas só tomaram uma cerveja e pronto, saíram fora, assim. Não, e elas tiveram uma discussão no final do primeiro encontro. É, tipo, foi só rolo. Então, ou foi... Ou teve alguma coisa que não mostraram em cena, ou só foi aquilo mesmo e a gente não consegue entender, sabe? Não. É, eles foram incompetentes. É. Indiscutivelmente. Porque nem que foi uma troca de olhares, uma parada química que aconteceu ali, mas tem como mostrar isso no filme de um jeito mais interessante do que... Mostrar duas pessoas conversando e nem parece que elas estão se entendendo. É isso que eu achei foda, porque daí, tipo, todo o filme, todo o restante do filme, é, no apoio da Julianne Moore passando pelo tratamento de câncer, depende dessa relação que ela tem com a Ellen Page, saca? Tipo, e tu não tem a base pra isso, assim. Tá só acontecendo, tá todo aquele diálogo. Mas eu fiquei muito triste no filme, cara. My name is Detective Laurel Hester. I've worked for the Ocean County Police Department for 23 years. Recently, I was diagnosed with stage 4 lung cancer. O filme tentou se esquivar muito de algumas coisas. Por exemplo, o personagem da Julianne Moore tá brigando muito pela pensão e tal. E o personagem da Ellen Page parece que não quer isso e não tá nem aí pro negócio. E pode até ser que foi meio assim na vida real. Mas teria sido mais legal pro filme se eles tivessem abordado isso de uma maneira mais abrangente ou mais profunda. Sei lá, se faria mais sentido também numa história em que duas pessoas se amam pra caralho e uma percebe que a outra tá tentando fazer pra ajudar a outra, saca? E sim. Duas pessoas trabalhando por um propósito em comum, saca? Sim. Aquelas coisas de amor verdadeiro, né? Eu achei que esse filme, ele foi um filme com boas intenções, tá ligado? Pra tentar mostrar uma história de uma mulher que, mesmo em épocas difíceis, estava batalhando por um direito que não seria só pra ela, mas pros outros. E cara, mostrar uma relação, tipo... Quando meus heterossexual colegas morrem, suas pensões vão para seus esposos. But because my partner is a woman, I don't get to do that. Que o amor não conhece sexo, sabe? Tipo, o amor é tipo é onde duas pessoas querem que aconteça. Sabe aquelas coisas bonitinhas não, assim? Só que o filme é muito chato. Não, eu não achei muito chato. Ah, tu não achou? Putz, cara. Cara, com certeza eu acho que essa é uma história que tem que ser contada e tem que ser vista. As pessoas têm que saber o que isso aconteceu. De alguma forma. Do documentário, então, né? Então, é esse meu ponto. Porque, tipo, o filme, ele não quer ser tanto um filme...
que te faz ficar triste ou chocado. O filme quer mostrar a história delas. Mas ele quer ser mais informativo do que qualquer outra coisa, exatamente, né? Isso. Ele quer ser mais informativo do que qualquer outra coisa. Então, pra isso, faz um documentário, sabe? O documentário serve melhor pra isso. Mostra as pessoas reais, com as coisas reais acontecendo. É, cara, e sei lá, eu achei que... Steve Carell. Cara, tu sabe como eu sou fã do Steve Carell. Eu amo o Steve Carell. Mas ele foi completamente errado nesse filme. Ele não podia fazer esse filme. Ele não combina nada. Nada. Ele tipo, parece que é um cara heterossexual zoando um gay. I am not a radical. I am a middle class Jewish homosexual from New Jersey. How about you, sweetheart? Tem pessoas nesse filme que parece que fizeram tudo nas coxas, sabe? Tipo, a Ellen Page, pra mim, não senti assim que tava se esforçando pra fazer o papel. É, parece que a Ellen Page quis fazer mais pelo negócio de civil rights. É, né? Pelos direitos da... Pra quem não sabe, a Ellen Page saiu do armário em 2014 e ela é bem ativista hoje em dia. Parece que ela fez esse filme que nem onde falou, só pra continuar, tipo, tentando conscientizar a galera, sabe? Em vez de, tipo... Disseminar, tipo, mas não disseminar the gay agenda, não, é tipo, disseminar coisas boas, saca? Tem um policial lá, né, que fica discutindo de um jeito muito babaca. É, isso é um problema que eu achei no filme, sabe? Tipo, ele, por mais que a intenção seja boa, todos os argumentos que ele apresenta, tipo, do pessoal que é contra e o pessoal a favor, é caricato pra caramba. Cara, eu fiquei bem afetado enquanto eu tava vendo esse filme, assim. Tipo, triste pela história. E foi foda de ver. É. Mas aí depois que passou isso, assim, quando analisando mais o filme como filme, mais friamente, tem todas essas falhas que quebram bastante essa magia que teve nesse momento ali. E na verdade tudo isso se dá só pela história, que é realmente interessante, e a Julianne Moore e o Michael Shannon. Então são tipo poucas coisas pro filme inteiro se apoiar, sabe? If they say yes, then my tax dollars go to her girlfriend. Yeah, the same way your wife gets your pension if you die. Yeah, but she's my wife. Hell, if you and I got married tomorrow, I'd be entitled to your benefits. Is that a proposal? Oh my God. Andy, qual sua nota? Cara, eu vou dar 3 pretzels. Olha só. Que ele... A gente tá falando tudo isso levando em conta que é um filme que tá na temporada de Oscar, né? Então, tipo... Tendo em vista essas pretensões, ele é um filme que é só mediano, e por isso que a gente falou tudo isso. Mas ele é um filme mediano que é interessante por tudo que a gente já falou. Pois é, cara, eu vou dar 2,5, porque eu achei ele chato de assistir, assim, tipo, beleza, a história da mulher foi complicada, daí a Julianne Moore, tipo, atuou bem pra caralho, mas o filme como filme não... We are sticking to a losing position because of some personal beliefs. It's an opportunity to change the world. Justice for the woman that I love. Semana que vem teremos A Garota Dinamarquesa e Deadpool. Então, galera, com isso encerramos mais um Pretzel Show. Agradecemos a sua audiência. Acompanhe a gente na próxima semana. Mande comentários, mande e-mail pra gente. Diga o que você achou do programa. Se você acha que eu fui um babaca hoje, pode comentar. Se você acha que o Andy tava certo. Não, hoje não foi tão babaca. Hoje foi mais. Tirando o Leonardo DiCaprio também, justo pra ele. Se você acha que o Leonardo DiCaprio é foda e que eu sou montado, então tudo bem. Pode comentar também. É isso aí, galera. Até a próxima.